E aí, pessoal? Beleza? Mais uma jogabilidade Lardess Mobile na minha conta secundária. Mas acho que já eu vou migrar pra conta principal, porque da minha secundária pra minha principal tá tendo assim muita pouca diferença, né? Então, vamos lá. As novidades é que eu tô upando, né, do meu castelo 23 para castelo 24. Mas já que eu tô gravando esse vídeo, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma antecipada, né? Vou dar uma acelerada, mas virou o dia, né? Então eu vou pegar aqui os itens. King Labors. Aí é sempre a mesma coisa, que é você mandar um emote. Você retira e guarda as tropas. Se bem que estou de escudo, né? Mas é bom você sempre ter esse hábito de guardar o herói, para não ter problemas em perder o seu herói, tá? Que mais? Relevant. Event. Ah, tá tendo festival de guilda, mais 5 horas para terminar, então eu já consigo pegar aqui os prêmios, né? E dessa vez tem um set de caça, né? Um baúzinho, né, para item de caça. Então, se vier esse Hunter's Flame, vai dar para dar uma upada em alguns itens, né? Aí podia ter mais baú, né, do set de caça, mas só tem aquele. Mas vamos ver, né? Tô na expectativa de poder upar alguns itens a mais, né, do meu set de caça. Eu já fiz todas as tentativas, né? Ó, aqui eu tô no ranking 23, fiz 833 pontos. Minha conta principal fez 934 e, nossa, ó o pessoal aqui, 1178. Então, tem um pessoal que, mano, fica garimpando, né, os casos que tem pontuação alta. Mas, cara, eu não tenho paciência pra ficar fazendo isso aí, porque, gente, esse jogo, assim, faz você perder, assim, muito tempo, né? Mas vamos lá, deixa eu pegar aqui os quests VIP, né? Os baús VIP. Eu já fiz isso aqui, eu vou ter que fazer o Coliseu para liberar mais um baúzinho. Deixa eu pegar aqui os... deixa eu pegar esse aqui. Acho que eu vou pegar um cara bem forte, porque eu quero que termine logo. Esse dano. Vamos lá. Mas acho que a gente vai perder. Eu peguei um cara forte de propósito pra perder mesmo. Então, toda vez que vira o dia, você tem que fazer isso. Você tem que mandar o emote, você faz o Coliseu. Pegou o negócio do login, né? Diário. Bom, terminou, beleza. E outra também é que eu upando... Ah, deixa eu pegar esse negócio aqui também. Esses baúzinhos do Verde Way. Mas eu não tenho saco pra ficar fazendo esse Verde Way, então eu não tô fazendo. Eu só tô pegando aqui os baúzinhos. Aí vale a pena você pegar esses baúzinhos, porque você consegue melhorar aqui as tropas, né? E quando você melhora aqui as cartas, você também consegue os bônus passivos, que dá comida, né? Algumas melhorias de exército, de ataque. Então vale a pena você coletar esses baús. O que mais que eu ia fazer? Eu vou fazer esse aqui, o labirinto. Eu vou gastar um ataque free. Uma merrequinha. Beleza. Aí vou fazer o Tycoon. Que esqueci o nome completo, que era alguma coisa Tycoon. Baúzinho. Aê, que beleza! Ganhamos aqui um baúzinho do Bon Appetit. Qual que é o nome desse negócio? É Kingdom Tycoon.
Tá, já fizemos isso aqui. Vamos pegar os presentinhos. É, vocês devem estar me xingando agora, né? Mas é, isso aqui faz parte do jogo. É uma gameplay, né? Aí agora eu vou pegar manda aqui as mãozinhas e pegar os baúzinhos. Então vamos pegar aqui os baúzinhos, perfeito, essas. Beleza! Peguei aqui o baúzinho. E que mais? Eu vou dar uma acelerada aqui no Castelo 23. Então vamos usar aqui os aceleradores. Acho que eu vou usar o de 1 hora. Vamos usar 4 de uma vez. Beleza, acho que é só usar um de 10 minutos. Aí mais espera mais uns 7 segundinhos. E se bobear, acho que já consigo upar o líder, né? Não, acho que ainda não dá. Ainda falta experiência. Mas vamos lá, ó. Vamos. O meu poder tá 16 milhão. E 56, vamos lá, vamos lá. É, subiu 200 mil. Que beleza, agora somos Castelo 24. Deixa eu pegar aqui. Eu vou pegar os quests do território. Ganhei o Hell Event. É, ganhei uns baúzinhos legais. Voltou aqui um de recurso. Que mais? Cadê a missão de território? Ué, não tem? Eu não tenho missão de território. Ah, tem, ó. Vou ganhar 67 mil. Que beleza! Vamos lá. Ah, ainda falta. Acho que amanhã eu consigo upar ele para o líder pro level 57, né? Deixa eu pegar aqui o baúzinho. Aí, a próxima construção que eu for fazer, acho que vale a pena eu focar no academia. Mas eu podia também focar no cofre. Cara, o que que eu faço? Cofre também é até que interessante, né? Mas acho que eu quero focar no academia, por quê? Porque eu fazendo academia 24, eu já consigo liberar o Quick Swap que eu comentei no vídeo para vocês. Acho que alguns vídeos anterior, ó. Que é esse aqui. Eu preciso da academia 25. Então vai facilitar muito para ficar trocando de set, né? Eu quero fazer um Quick Swap de caça ao monstro, né? Porque toda vez que eu for atacar monstro, ele tem que ficar mudando um por um. Ó, cadê? Vamos supor, eu quero matar um Mechatrojan, né? Mas pra atacar ele primeiro, o que que tem que fazer? Deixa eu tirar o herói. Ó, toda vez que eu vou atacar monstro, aí tem que colocar o set de caça, que é esse aqui. O chifre de caça é Hunting Horn. Esse aqui. Eu tenho a armadura do caça, mas ele tá no level 1, então eu vou usar a armadura de Sagitário, que também tem alguns itens de caça. E o pé eu vou usar o do de caça porque ele tá no verde, né? Então vamos atacar. Lembrando que esse aqui não é a combinação para matar esse monstro. Eu só estou usando outros porque eu quero subir de experiência, né? Então eu estou usando aqui outros heróis nada a ver para ganhar experiência, tá? Mas não são esses heróis, tá? Para vocês ficarem ligados. Aí vou fazer aqui alguns ataques. É, ou 13? Até que tá tirando bem.
Enquanto isso, deixa eu ver. Quanto eu preciso pra fazer academia? Se bem que eu tô sem recurso. Ó, pra fazer. Eu podia. Eu tava querendo focar nesse cofre. Ó, 2 dias. É, mais ou menos 3 dias, né? Mas eu quero focar na academia pra liberar logo o quick swap. Mas pra fazer o up de academia, eu preciso disso aqui de recurso, né? Então, eu acho que eu vou mandar os recursos da minha conta principal. Aí eu tô mandando. Ó, vocês podem ver que as bordas estão em verde, né? É porque eu estou mandando recursos da minha conta principal. Vou fazer isso. A minha conta principal, para fazer os up, tá demorando quase tipo 10 dias, no mínimo, né? Então eu fico assim muito tempo com o recurso assim abarrotado. Então, dessa vez, eu vou usar os recursos da minha conta principal para ajudar no desenvolvimento da secundária. Mas quando eu terminar os upgrades, eu vai ter que fazer o inverso, né? Da secundária eu vou mandar para a principal para ajudar. Então, os dois, vale a pena você ter duas contas, que ajuda bastante para o desenvolvimento, né, de ambas as contas e também para também fazer os ninhos. Né? Ou para também fazer as missões do Festival de Guildas, né? Soaring through the skies. É. Ele ganhou um Holy Star. Ai, que mais que eu ia fazer? Ah, mais um baúzinho aqui. Fireball. Vamos ver quanto mais de recurso eu preciso. Ó, de madeira eu já tenho, já enchi. Agora eu preciso de minério e pedra. Então vai vir mais recursos. Eu podia ter mandado assim vários carrinhos de, né, 4, 5 carrinhos de uma vez, né? Mas só que os outros carrinhos eles estão farmando, então vamos deixar com um carrinho mesmo. Não tem outro jeito. Aí eu vou torturar vocês, né? Vocês vão ver eu. Eu dando uma enrolada aqui na gameplay. Ah, não é enrolada, é gameplay mesmo, porque é gameplay mesmo. Aí que eu vou fazer, né? Eu vou mostrar assim para vocês assim um pouco mais, né, da evolução, né, do Castelo 24, alguns ups que eu vou fazer também. E depois eu vou fazer talvez mais um ou dois vídeos, né, da minha conta secundária. E depois eu já pulo para a conta principal, porque já alcançou praticamente, né? Ó. É pouca coisa, já alcançou de conta 24 para 25. É pouca coisa, mas a diferença é que demora muito mais agora para fazer os upgrades. Demora assim 3, 4, 5 dias, enquanto que na minha conta principal tá demorando 10, 15 dias. Então o negócio assim você acaba assim alcançando rapidinho a sua conta principal, né? Aí que mais? Deixa eu ver quanto de recurso eu preciso. Ah, agora eu preciso de arroz e Ritvens, minério. Vou mandar mais recursos. Acho que isso, dessa vez eu já consigo dar uma upada na academia.
E ele tá precisando de quantos dias? Oh, caracas. Upgrade. Ó, preciso de 5 dias, cara. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. E esses recursos aqui? Field, rocks, roots e rich veins, minério. Eu vou mandar a tropa pra coletar minério. Cadê? Minério, minério. Opa! Minério. Tá indo. Ó, minério aqui. Vou mandar aqui 3375. 375. Vamos lá. Beleza. Eu vou matar mais aqui. Ah, caraca. Tá faltando energia aqui. Que droga. Mas vamos lá. Acho que agora vou gastar o que tá no, no na bolsa. Ah, agora dá. Então a gente vai dar uma upada aqui na academia. Vou colocar aqui o set de construção. Ó, reduz. De 5 dias reduziu para 3. Que maravilha. E dá uma olhada aqui também. Vai reduzir também. 21,39. Ué, a pessoa tá off. Não tá me ajudando. Então eu mesmo vou ajudar. Vou mandar aqui um help aqui. Ó, 21,39. Caraca, quase 1 hora. Então eu mandei o help, né, da minha conta principal. Nossa, eu não sabia que ele melhorava tanto assim, né? Não sabia que reduzia tanto assim o tempo. Ó, já reduziu. Será que reduz para 2 dias? Aí seria bom, né? Então acho que depois de alguns dias eu vou ter que mandar alguns recursos para minha conta principal, porque já vai ter alguns ups que eu preciso fazer. Então vamos usar aqui a energia. E agora eu tô zerado de recurso. Tirou quanto? Ó, 16%. Ainda não vou conseguir matar com um ataque. Acho que eu vou deixar para minha conta principal. Pera um pouco, deixa eu. Qual que é o 7 para matar ele? Cadê? Qual que é o 7? Ah, Trojan. Trojan. Qual que é o nome dele? Mecha Trojan. Mecha Trojan. Ó, tem que usar gelo elemental, vento e primadona. Tá. Então vocês vão ver aqui, né, da minha conta principal, que eu vou matar o Mechatrasher. Aqui. Deixa eu colocar aqui o set de caça. Aí eu vou colocar fogo, gelo, vento, elemental e primadona. Aí vai matar. Que beleza! Aí peguei aqui o baúzinho, né, do monstro que eu matei. Que mais? O que mais que eu ia fazer? Ah, vou mostrar sobre os familiares. De familiar. Da minha conta principal, eu consegui desbloquear os familiares 2 do Pacto 2, 2A e 2B. Então já tô dando uma focada na Strix, né, que melhora na hora de matar os heróis e também para melhorar o healing, né? Recuperar as tropas. E o próximo familiar na minha conta principal, eu tô focando nesse aqui, Arp, né? Que dá esse aqui, capacidade de proteger tropas no abrigo. Mas o principal é esse aqui, o VIP. Você ganha experiência de VIP, né? Mas eu ainda não desbloqueei, porque demora muito para você upar, né? Ou pegar aqui os Pacto 2A, 2A, 2B.
Aí depois eu vou dar uma focada no Pacto 3, né? Então são ups que demoram mesmo, né? Que mais? De heróis eu já tô quase pra melhorar aqui o Homem da Palavra. Eu acho que mais uma semana já deixo ele no lendário, né? No dourado aqui. Então já tô melhorando aqui o Homem da Palavra. Ó, próximo level, nossa, vai subir aqui a produção de comida para 225%, né? Então é uma coisa que eu realmente tô esperando bastante. De aquífero eu não consegui melhorar porque eu preciso, né, de mais pactos do aquífero, né, para poder upar pro level, pro próximo, pro ancião, né? Mas tá faltando. Deixa eu ver quanto é que tem. Demora mesmo, tá? Familiar é uma coisa que demora. Então você vai aqui, ó, eu tô com 48, mas eu preciso de 80. Então demora mesmo. Então acho que vai demorar umas um mês, eu acho, até eu conseguir colocar no adulto, no ancião, né? Se bem que, não vai dar pra upar. Ele precisa de level 55. Então eu não consigo avançar mais do que 55, porque eu preciso alterar pra ancião, pra depois poder subir o level, né? Então são coisas assim, familiar é uma coisa que demora muito e não traz assim tanto benefício, né? Na minha humilde opinião. Que mais? Deixa eu desbloquear aqui mais um baúzinho. Então é isso, agora eu tava com 150 e pouco pra brigar. Agora eu consigo abrigar 172 mil de tropas, então é uma coisa assim que... Aí eu não vou precisar mandar tropa pra acampar, né? Então é sempre bom você ficar upando o castelo, porque você consegue comportar mais tropas no abrigo, né? Que mais? É lógico que também tem alguns ups que você também consegue melhorar pra você guardar tropa, que é esse aqui, né? Shelter Expansion. Então, se você colocar até level 10, você consegue armazenar até 50 mil. E tem um familiar que também, se você ficar upando, você consegue guardar mais tropas, que é no 2... Ó, é no 2B, acho que é a Árpia, se eu não me engano. Que você... não. É esse aqui? É, que você consegue guardar até 50 mil de tropas. Então, eu também tô dando uma focada nisso aqui, na minha conta principal, para poder guardar mais tropas, né? E assim, evita de ficar acampando tropa ou ficar criando aqueles ninho fake, né? Então, o que mais? Ah, eu tenho aqui um up de pesquisa que eu preciso, ó, já vai terminar, ó, 9 horas, né? Então, eu preciso pegar mais recursos para melhorar aqui o caça ao monstro. Aí depois vai fazer sempre a mesma coisa, né? Deixa eu guardar aqui a tropa. É sempre a mesma coisa, que é melhorar academia, workshop, trading post, né? Você melhora um de cada aqui, né? De farm, melhora a muralha, observatório, o cofre, né? A caserna, enfermaria, né? Casarão. Aí depois você faz o up para o level 25. Mas eu acho que para eu poder upar para o level 25, eu acredito que vai pelo menos uns 2 meses, gente. Acho que um mês acho que não dá. Acho que vai uns 2 meses para poder upar para castelo 25, né? Mas eu só vou fazer mais um vídeo, talvez, né? Depois que eu faço o up de quase todas as estruturas, né? Aí já começo a mostrar os vídeos da minha conta principal, que eu acho que não tem assim tanta diferença, porque eu já consegui alcançar assim. É lógico que a minha conta principal tem de caça ao monstro, já tem alguns ups assim um pouco mais avançados, né? Eu tenho o Quick Swap, talvez, acho que eu tenho dois aqui feito, né? Talvez já vou liberar o terceiro. Eu já tô querendo pegar esse Bigger Arm, que eu consigo também ter mais um
mais um carrinho, né, para atacar ou para também coletar recurso. Então, assim, eu vejo que assim agora tem muita pouca diferença, né, entre a minha conta principal e a conta secundária. E vocês podem ver a diferença de poder também. Ó, aqui na minha conta principal tá 24 milhão, enquanto a secundária tá 16. Então é muita pouca diferença, né? Por quê? Porque aqui na principal eu ficava com medo de ficar fazendo tropa, entendeu? Né? Para também não ficar tendo consumo alto de comida. Então isso acabava atrapalhando assim na subida de poder, né? Enquanto que agora na minha secundária eu tô fazendo tropa assim 100%, assim toda hora, não tô deixando parado, né? Então, por conta disso que a diferença de poder entre os dois tá assim bem pequena. E outra também é que, se eu não me engano, acho que o jogo tá de sacanagem, porque na minha conta secundária eu tô tendo mais sorte em ganhar familiares, por exemplo. Ó, tem uns familiares aqui que eu só consegui ganhar na secundária. Na principal eu não ganhei nenhum, por exemplo. Esse aqui, Blackwing. Meu, é classe 5, raridade 5. Eu ganhei no naquele Kingdom Tycoon, que é aquele desse aqui. Cadê? Eu ganhei aqui no Kingdom Tycoon, tipo, jogando roleta, né? Jogando dados, né? Eu consegui aquele familiar. Será que é esse aqui? Ó, ó. Se você tiver sorte, você ganha o coelho, né? Ó, eu não tive sorte, não consegui ganhar, né? Mas ó, né? Ó, seria bom você pegar esse coelho também. Ele tem umas habilidades aqui, ó, de defesa de atirador, né? Do exército, mais pontos de vida, HP. Esse aqui é o quê? Cooldown, Activate. Chance, né, do inimigo, do líder ele escapar, né, do que ser capturado na batalha. É. Então são algumas coisas até que interessantes, né, mas o que que eu consegui ganhar? É aquele Blackwing. Cadê? Deixa eu mostrar aqui. Eu consegui ganhar esse Blackwing, que é bem raro você conseguir isso aqui, esse Blackwing, né? Deixa eu ver a habilidade. Army Attack. Interessante. Mas depois eu vejo. Eu ganhei esse aqui, Queen Bee, né? Olha. Oh, isso aqui é bom pra cavalaria, né? O que mais que eu ganhei? Eu ganhei esse aqui. Não, não. Eu ganhei Queen Bee. E esse aqui, Frostwing. Então eu ganhei três familiares aqui de classe 5. Enquanto que na minha principal eu não ganhei nenhum. Então, é fogo, né? A minha secundária tem mais sorte do que a principal, né? Então isso aqui achei meio sacanagem. Aí, que mais que eu ia fa fazer? Ó, vamos ver quantos minutos deu. Tava 3 dias, né? 3 dias e. É, ó, reduziu mais ou menos umas 10, 12 horas com a ajuda do pessoal. E olha que veio só 13 ajudas aqui, né? Se vier mais, eu acho que reduz para 2 dias. Por essa não esperava. Deixa eu pegar aqui mais um baúzinho. Então, eu tô fazendo isso, né? Melhorando aqui a minha conta secundária, a principal também. E acho que não vai dar para mostrar para vocês eu coletando os presentes da Festival de Guilda, porque são mais 5 horas. Então 5 horas eu vou estar dormindo, né? Fora que amanhã tem que ir pro trabalho, então não vai dar. Acho que amanhã, mas acho que não vou gravar mais um vídeo amanhã, né? Então quando eu liberar, o que que eu vou pegar? Desses, talvez eu pegue esse aqui, Soul Crystal. Né? Desse eu vou pegar o baú do caçador. O terceiro, ó, entre Frostwing
Esse aqui eu não pego esses itens pra forjar arma. Talvez eu pegue esse aqui, War Tome, né? Tomo de guerra. Desse aqui, em vez de anti-scout, eu pegaria gema. Eu acho que é melhor do que pegar esse aqui. Acelerado você consegue ganhar com facilidade. Desse aqui, Quest Scroll, não. Acho que eu tô entre ou esse aqui, Helldreader Chest, ou esse aqui, que Terraform Seed, também é bom para você também melhorar o set para infantaria, né? Se bem que esse aqui também é interessante. Então um desses dois, talvez eu pegue esse aqui, ou talvez esse aqui, não sei. Desse, eu acho que eu pegaria o baú, né? Se bem que eu ganho assim, uma vez por dia 10 desse baú. Desse eu pegaria talvez Terror Chest ou Hard Rocks, não sei. Talvez eu pegaria Terror Chest. Desse eu pegaria esse aqui, Talent Tome. Desse eu pegaria talvez uma joia. Baú de joia. Esse eu pegaria esse aqui. Ou talvez esse aqui, né, para você tirar uma joia do épico de uma arma. E desse aqui talvez eu pegaria Talent Tome novamente. Esse aqui talvez eu pegaria o baú. Né, mas não vê assim tantos itens até que interessantes nesse. Oh, ambares. Não vê assim itens muito interessantes neste festival de guilda. Eu acho que a gente vai manter, né? Deixa eu ver. Como é que tá o ranking? 38 mil, ó. A gente acho que pelo menos não vai cair, mas também a gente não vai ser promovido. Ó, se a gente caísse aqui, se tivesse aqui no 16, a gente ia cair de ranking, né? Mas pelo menos a gente vai manter. Então, beleza. Esse aqui é o ranking que nós temos agora no Festival de Guilda. Então eu vou dar uma evoluída aqui, né? No, nas construções. E depois que tiver quase uns 80, 90% assim encaminhado aqui para as construções do level 24, e eu tiver quase para upar castelo 25, aí eu começo a focar mais no, na minha conta principal, que eu acho que vai ser mais interessante para vocês, tá? Então acho que é isso. Qualquer dúvida, comente, né? Deixe seu like ou dislike. Espero que vocês gostem do vídeo. E valeu!